Boa noite, Rondônia. Boa noite e uma ótima semana para todos. Estamos começando o mês de dezembro e iniciando a semana também. Terça-feira, ou segunda-feira, dia 3 de dezembro. E a gente tem aí mais uns dias. Daqui a 15 dias, segundo a margem de erro, nós deveremos conhecer todos os secretários do novo governo. Se você me perguntar, você aposta em algum? Não, não aposto em nenhum. Acho que está na mão do governador e é ele que diz que vai pelo Diário Oficial e pelas redes sociais, pelas suas redes sociais, ele vai passar o nome de todos. E que o resto, tudo aí que está acontecendo, gente que está falando que fulano vai entrar, ou ciclano vai entrar, que segundo ele são suposições. Lá no resto do Brasil, o Bolsonaro chegou a 20 ministérios. E se você acha que pode acontecer mais alguma coisa, eu diria para você que sim, você está certo. Bolsonaro disse que iam ser 15, já chegou a 20. Isso representa um aumento de 33,3%, se eu não estou fazendo o raio da conta errada. Enfim, tem muita coisa aí que vai acontecer no Brasil. O que é que você quer saber mais? Quer saber a respeito dos salários dos ministros do Supremo Federal? Isso, vai passar para 39 mil. Na média, o salário de um ministro do Supremo Federal vai ser muito maior do que o da população brasileira. Até porque ele é o teto. E sendo o teto, ninguém vai poder chegar até lá. Pelo menos era isso que se esperava. Não vai chegar até lá, mas pode passar. Porque no caso dos deputados, por exemplo, deputados federais e senadores, eles vão ter abaixo desse valor, ou igual a esse valor, 39 mil, mas aí você tem verba de gabinete, você tem verba de representação, você vai ter aquela coisa toda que compõe. Enfim, cada deputado deve ganhar aí em torno de 80 mil no baixo, por baixo. Pode levar até muito mais do que isso. E dentro do Ministério Público e dentro do Supremo Tribunal Federal, apesar desse teto, o pessoal está querendo continuar com aquele bendito auxílio moradia. O auxílio moradia dá aí em torno de 4 mil reais. Conheço muita gente que passa um ano inteiro sem ganhar 4 mil reais. Aliás, conheço muita gente que passa um ano inteiro sem ver, em um mês sequer, o que é o tal do salário mínimo. Enfim, mas tem alguma coisa que está mudando no Brasil. E a gente está torcendo para que mude bastante e que mude já a partir do ano que vem. Bolsonaro está aí com um discurso de moralidade, levou para dentro da casa dele, levou para dentro do seu secretariado, do seu ministério, o juiz Sérgio Moro, e o juiz Sérgio Moro, como a gente sabe, é carne de pescoço para qualquer um. Que o diga ele, o redivivo, que está lá preso numa cela lá de Curitiba. Enfim, isso aqui é só para a gente poder entrar no assunto de hoje, porque você sabe como é que são essas coisas de verba no Brasil? Chega a verba para isso, para aquilo, tal, não sei o quê, de repente quando você vai ver, acabou a verba e a coisa não aconteceu. Algum tempo atrás, nós tivemos aqui um momento muito feliz para o estado de Rondônia. Construção das usinas de Jirau e Santo Antônio. Isso já acabou, tem mais de 8 anos. Já acabou e até agora tem coisas que a gente não viu, tem coisas que a gente não fez e tem coisas que foram bem feitas. Outras, nem tanto. Um exemplo? O Parque da Estrada de Ferro Madeira Mamoré. Sobre esse assunto eu trago aqui João Lacerda, arquiteto, está aqui comigo hoje para falar o que está acontecendo naquilo ali que a gente deveria olhar. Muito boa noite, muito bom recebê-lo. Boa noite. Se você quiser começar antes pelo Hospital do Amor e da nossa Casa de Irã, fique à vontade, eu acho que eu vou primeiro nessa. Uhum. Nós somos maçons e eu não vou perder a oportunidade de, tendo um maçom aqui, deixar de falar dessa grande obra social. Essa obra está caminhando, hoje nós já temos terreno definitivo, né? Já está o nome da associação, e para o ano, se Deus quiser, vai começar as obras. Já? O ano se que Deus vem? Se quiser. Ontem já teve churrasco, por conta disso, que é para ganhar mais dinheiro. Mais dinheiro para... A Paz Universal preparou uma churrascada boa ontem. E a renda foi toda essa. Foi 10. Bom, o desenho lá, o desenho não, a parte de arquitetura lá da casa de apoio é sua, né? Foi doação minha. Foi doação sua. Uhum. E atualmente sou vice-presidente. De lá da associação? Da associação. Como é que vai ser aquilo ali, João? Como é que está sendo...
como é que vai ser a parte, digamos assim, a parte física? E o restante, como Tá. é que vai ser o restante? Quem é que vai tocar o restante? Quem vai cuidar é a associação, né? São 61 suítes. 61. E 61 suíte e cada quarto é o paciente e o acompanhante. Então são individual, né? Certo. E vai ter capela, vai ter, tem área de lazer, tem tudo para atender essas pessoas, né, necessitadas, né? Quem foi que financiou essa obra, João? Isso daí está sendo a maçonaria, né, fazendo esses eventos, e a própria população, né? Que ajuda doando. O terreno, quem foi que doou? Foi o Toninho, lá do de Cacoal. Toninho de Cacoal. É, ele doou o terreno. Que, aliás, foi o mesmo que doou para aquela casa de Cacoal também. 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 A mesma pessoa. Ô, Toninho, você é maçom dos bons. É. E eu nem sei se é maçom. É, né? Não é maçom. Não, não é maçom. Não é maçom. É aquilo que a gente chama de maçom branco, né? É maçom, porque não é. Usa roupa preta. Aham. É, maçom branco. Maçom daqueles que... Maçonaria se faz assim, lá dentro de loja e fora da loja também. É. Bom, obra, como é que está sendo? Quem é que está supervisionando? Você, na parte de arquitetura... Vai ser o grã-mestre, né, também, que vai ajudar Aldino. Muito, Aldino, né? Uhum. E a gente está contratando algumas empresas, né, que a gente não vai tocar, a gente vai contratar a empresa, e a empresa é responsável. E quais são essas empresas que você já tem aí? A gente está analisando essas empresas. É. Começa agora? Vai ser para o ano. 2019. É depois da chuva, é quando a gente começa... Quanto tempo para fazer essa obra em torno de... Tudo depende da arrecadação, né? Depende da grana, né? Depende da grana. Mas tendo a grana, em quanto tempo? Se tiver essa grana, em 2 anos tá, a obra está pronta. 2 anos. Uhum. Então vai ser assim, porque para o ano a gente está esperando que a economia melhore, né? Uhum. E eu acho que em 2 anos a gente consegue concluir. Ô, João, lá no, no, na, na casa de apoio do paciente, quem é que vai ter direito? É o maçom? Como é que vai ser? Isso vai ser naqueles moldes de Cacoal? Como é que vai ser? Vai ser mesmo do Cacoal. Qualquer pessoa, o hospital pode indicar, ou qualquer pessoa da sociedade pode pedir um local para ficar. Uhum. Né? Se estiver sendo tratado no Hospital do Câncer, na Fátima do Amor. Como é que vai ficar a Deusimar? Porque a Deusimar, nossa querida Deusimar, que você conhece bem, ela cuida da casa de apoio lá do hospital. Semana passada ela esteve aqui comigo, pedindo doações, enfim, reclamando que o negócio está difícil. Mas como é que vai ficar ela? Vai ficar essa casa, mais essa e mais outras que apareçam? É para outra, porque a quantidade que a pessoa está tendo câncer é muito grande, né? Você pode fazer casa para ver se atende, porque é muito, a demanda é maior do que o local onde as pessoas podem ficar. Então é complicado. Quem vai, você me falou que quem vai tocar a casa de apoio a é associação. A associação. A associação Ferdinand, que são todos maçons. Isso. Né? E a associação já está pronta, você já é o presidente, né? É, o Francimar é o presidente. Francimar é o presidente, você é o diretor técnico. Eu sou vice-presidente, né? E na Gromaron eu sou o grande secretário de obras e projetos. Quem quiser participar, ajudar na construção dessa casa de apoio, deve fazer o quê? É só tendo contato com a gente, né, lá no Gromaron, então você é bem-vindo, né? Está com o telefone aí, não? Se você não, se lembrar, não. Mas se lembrar, o seu pode, gente já pode rifar. Pode. Então já pode rifar aí o telefone, anota aí para mim, Bruno, esse telefone é 9210-8069. Associação Filhos de Irã. Isso. Arrecadação, ou qualquer valor que qualquer queira destinar, valor que destinar, o que quiser. Bom, é o seguinte, eu lhe convidei aqui porque nós vamos ter mais uma vez outra construção, outro dinheiro que entra para recuperar o pátio da Estrada de Ferro Madeira Mamoré. E você foi o primeiro crítico que eu vi a respeito desse assunto agora, nessa fase agora. Porque já teve Luiz Leite, na verdade, um outro arquiteto, e tivemos aí a Associação dos Amigos da Estrada de Ferro Madeira Mamoré, enfim, muita gente dizendo que faz, não faz, essa coisa ficou aí durante muitos anos nesse embate que não levou a absolutamente nada. Na época do Roberto Sobrinho, nós recebemos aquela dinheirama que foi aplicado e aí vem a cheia de 2014 e praticamente tudo aquilo que foi feito não valeu a pena, foi praticamente levado pelas águas. Certo. O que é que está acontecendo agora que a gente pode trazer assim, aqui para o público? O que eu vi o projeto, né, tá na rede social, eu achei o projeto excelente.
Mas assim, mas eu acho que estão esquecendo da cota, né? Porque ali alaga. Então, geralmente de 10, 15 anos, vem a enchente, né? A gente vai perder todo esse investimento que eu vou fazer lá. Eu preparei aí um quadro, não sei se Valéria, não sei se a Valéria já está com esse quadro na mão aí. Se tiver, pode passar para a gente. Eu preparei aqui, vindo, aliás, copiei ali de você. Daqui a pouquinho a gente vai pôr aqui no ar, que é uma relação das cotas que nós já chegamos. E nós estamos hoje numa cota, hoje nós estamos a 1,25 m da cota de 2014, da cheia de 2014. Da cheia de 14, né? Então, se, geralmente, no começo do ano, a gente começa a achar que vai ter enchente, né? Sempre está aguardando, né? Mas, assim, pode acontecer uma enchente num período de 5 anos, né? Na média de 15 a 30 anos, essa média é que a enchente volta. De 15 a 30 anos a gente tem uma cheia grande. uma cheia grande. Agora, assim, hoje em dia nós temos uma mudança climática, né? Está mudando todo o clima da Terra, né? Não é só o Brasil, o mundo todo, né? Então, a gente tem que ter cuidado. Só acha assim, você vai ter um grande investimento numa área que vai ficar debaixo d'água daqui a uns anos, né? Então a pessoa tem que se preocupar com a cota, tem que subir o nível da estrada de ferro para você poder construir. Aí você sabe que não vai jogar dinheiro fora. Quer dizer, na verdade, o que você está falando aqui é que deveria haver um aterro em cima daquele local onde nós estamos ali. Isso não impacta, e o IFAM não seria contra esse tipo Eu de acho assim, ação? se você quer preservar uma história, você sabe que aquela área alaga, não adianta você fazer um investimento alto que vai ficar debaixo d'água, né? E o que é o correto? Você subir um nível, informar que aumentou 2, 3 metros em relação da cheia, e está lá o patrimônio, fica intacto, né? E não adianta só gastar aquele dinheiro que você podia aplicar em outro lugar. Porque sabe que vai ser, daqui a uns anos vai estar debaixo d'água. Olha, eu queria lembrar que a produção está me lembrando aqui que hoje a cota do Rio Madeira está 1,25 m acima da cota da cheia de 2014, 2014. nessa data. É o site News Rondônia que está me trazendo aqui. Aliás, falar em News Rondônia, essas entrevistas que eu trago aqui e todas as outras, a de hoje e todas as outras, estão disponíveis no nosso site News Rondônia todos os dias, na parte da manhã. A gente apresenta aqui às 8h30 da noite e na parte da manhã já está lá disponível nos vídeos do site News Rondônia. Ou no nosso canal de YouTube, Léo Ladeia, YouTube. Aí você entra lá, você vai encontrar uma opção de entrevista dessa que eu estou fazendo e essa entrevista de hoje também. Bom, 1,25 m acima da data, na data de hoje. O que é que significa isso? Tudo indica, assim, dá para entender que vai ter uma grande enchente, né? Mas assim, depende, pode mudar de uma hora para outra, né? Então, mas assim, sempre a gente está em alerta, né? Como teve essa enchente em 2014, as pessoas estão sempre em alerta, mas é bem perigoso. A cheia de 2014, João, foi a cheia mais alta que nós tivemos aqui. Porque você tem registro disso, Em né? termos de registro, né? Quando você começou a medir botamos as cotas do rio para começar a medir, né? Agora, antes não tem esses registros, né? Então a gente não sabe se A tem uma. bendita cheia centenária. Porque minha mãe tem 94 anos, disse que já teve uma enchente chegando perto dos Correios. Olha, Minha mãe tem 94 eu anos. estava aqui quando em 92 nós tivemos uma cheia que eu julgo, eu não sei a cota, mas eu julgo que foi maior, porque a água ela subiu por baixo ali do Igarapé e na frente do Bradesco tinha água. E a água chegou lá perto dos Correios também. Dos Quer dizer, Correios, né? foi bastante alta. Como a gente aqui vive, a gente não se incomoda muito com essa história de água, de enchente. Nós vivemos uma situação mais ou menos como Piracicaba, né? O Piracicaba cospe água para fora, enche tudo e logo depois que passa a vida continua. Aqui a gente faz a mesma coisa, né? Eu acho assim que acho que virou um hábito, né? Acho normal, né? É só que assim que você começa a investir em áreas que vai dar prejuízo, né? Queria falar de novo nesse assunto. Tá aí, nós estamos com imagens aí, olha. Essa aí já foi esta. Essas são imagens de agora. Da agora. Não, essa daí é de 2014? Mas esta semana nós tivemos água já Em cima do lambendo a asfalto. pista, em cima Já do tá no asfalto. asfalto. Eu vi. Essa daí é de 2014. Em 2014 nós tivemos interrupção realmente da BR-364. Bom, eu não sei como é que foi essa agora.
mas a semana passada eu sei que a água andou lambendo aí, já estava num determinado ponto, lambendo o asfalto, chegando bem perto ali e havendo a possibilidade de novo ilhar o estado do Acre. Uhum. Eu vou lhe pedir um minutinho, vou voltar, quero contar um pouquinho da sua história, quero contar não, eu quero que você me conte um pouquinho da sua história, você que é um filho da terra aqui, de gente conhecida, de gente tradicional. Eu vou chamar a Rondoquímica e Viane, Sofás e Poltronas, e a gente volta já já. João Lacerda, arquiteto, meu convidado de hoje. Dica especial chegando agora na tela da Rede TV. Olha, pra você que gosta de manter aí a sua casa com aquele brilho especial de limpeza, também a sua empresa, seu estabelecimento comercial, você que tem comércio que precisa aí de uma limpeza pesada, mais específica, precisa de produtos específicos, o lugar certo é aqui, Rondoquímica, onde você encontra todos eles. E olha, aqui tem fabricação própria e preço especial, qualidade garantida, e pra melhorar tem promoção. Quer ver só? Todos os produtos que são fabricados aqui estão com 25% de desconto. Quer ver? Vou te dar um exemplo. Desinfetante 5 litros, que era R$ 17,75, só R$ 6,30. E o de 2 litros, que era R$ 8,00, por apenas R$ 3,10. Tá barato, né? Tem também desconto em produtos como rodos, vassouras, baldes. Esses têm 10% de desconto, mas corre, porque é só enquanto durar o estoque e acaba rapidinho. Rondoquímica espera você aqui na Amazonas, logo depois. Depois da Mamoré, não perde tempo não, vem pra cá. Eu tenho uma super dica pra você que tá querendo fazer um sofá, uma poltrona, uma cadeira especial sob medida pra combinar com a decoração aí da sua casa, da sua empresa. Você precisa conhecer a Viane Sofás e Poltronas. Dá só uma olhada em tudo que você pode fazer por aqui. Olha, poltronas personalizadas, também sofás que cabem direitinho aí na sua sala, na sua empresa. Aqui eles fazem reformas também, viu? Estofamentos de cadeiras aí da sua mesa de jantar. Também poltronas, olha, várias estampas, tecidos e materiais para você usar por aqui. O melhor é que você pode parcelar em até 10 vezes nos cartões. Gostou? Solicite um orçamento sem compromisso por WhatsApp, o número 992959337. Ou ligue no 992557513. O endereço é bem fácil. É aqui na Rua Catalão, número 4128, entre Amazonas e Raimundo Cantuário. Não tem erro. Viane, sofás e poltronas. Espera você. Bom, você deve estar amando essas músicas aqui. Meu brother, você é chegado também no rock, né? Aliás, você chama todo mundo de brother, né, João? Ô, João, você estava me falando aqui no intervalo sobre essa questão das cotas. Eu daqui a pouco vou trazer aqui. Uhum. Quando você chega numa cota, quer dizer, quando o rio chega aqui num determinado ponto, qualquer obra que você vai fazer, você tem que fazer acima, né? Acima daquele ponto que chegou. É. Bom, eu queria lembrar aqui uma coisa. Em 2008, eu estava aqui fazendo reportagens para a usina de Santo Antônio. Eu trabalhava prestava uma assessoria. E eu estava lá em Jaci, Paraná, quando eu vi os camaradas lá com o equipamento, fazendo a medição, os topografia. A topografia, enfim. E eu fui lá e perguntei para ele, vem cá, por que você está fazendo isso? Ele disse, não, aqui está muito baixo e nós vamos ter que aumentar o grade da estrada, ou seja, levantar, a estrada passava aqui, ele ia colocar mais acima. Uhum. Eu disse, quanto mais acima? Ele disse, levanta o braço aí. Eu fiquei em pé, levantei o braço, vai dar mais ou menos 2 metros e qualquer coisa. Ele disse, vai ser mais ou menos nessa linha aí. Não fizeram, eu não sei por quê. Porque justamente naquela área onde você tem a influência das duas usinas, Santo Antônio e Giral. Não fizeram, aí a cheia de 2014 chegou, quer dizer, 6 anos depois, nós tivemos aquele arrasa quarteirão, enfim, é uma cheia histórica, me parece que a gente não tinha... chegado a alguma coisa como aquela, e de repente, hoje a gente está vendo que a obra que era para ser feita terá que ser feita, e me parece que os estudos já estão aí para acontecer. Essa obra está sendo executada, né? Uhum. Atualmente, né? Isso. Estão subindo a ponte, isso. Você vê os macacos subindo as pontes, que a obra é fantástica, né?
Fizeram, começaram a fazer tarde, esperaram a enchente para poder fazer, né? A enchente foi lá e ensinou, né? Ensinou. É. O problema assim, né, que na minha opinião, quando você tinha o rio normal, quando vinha a enchente, ia ocupar a área dele, né? Isso. Hoje em dia já é ocupado pelo lago. Aí quando vem a enchente, você soma o lago mais a enchente. Essa água vai para algum lugar. É isso que está acontecendo, né? Principalmente tem dois lagos, né? Bem grande. Terão dois lagos. Dois lagos, uhum. Né? E futuramente, apesar de ser três lagos, né? Vou fazer mais outra usina, né? Então, quando vir enchente, sempre vai dar problema. Na minha opinião. Mas isso é a opinião, não tem estudo técnico sobre isso. Não, porque assim, conforme vai acontecendo as coisas, você vai ter registro, né? Uhum. Mas daqui você não precisa ser gênio para você analisar que vai dar problema. Bom, eu tenho os registros aí que você me passou e que eu quero dividir aqui, compartilhar com o meu público. Já está no ponto aí, por favor? Pronto, está ali. Enchente do Rio Madeira, aquilo ali pode não parecer, mas foi aquele pedaço de papel que você anotou para mim. Uhum. Vamos lá. Tá. Eu vou ter 64 anos, esse prato de 67 a 2014, né? Uhum. Foi. Então, em 1967, começaram a medir o rio. Uhum. A partir dessa data, para trás, não tem nada, não tem medição. Não tem registro oficial nenhum. Não tem registro. Uhum. Aí começou essa data, né? Aí eu comecei a colocar as enchentes. 67 começou a registrar, teve 82. Aí de 82 deu... De 67 para 82 foi 15 anos. Uhum. Aí teve uma enchente. De 82 a 97, mais 15 anos. E de 97 a 2014, mais 17 anos, né? 17 anos. Aí a grande enchente de 82 para 2014 foram 30 e... Acho que foi 34 anos, que não está anotado aí. Isso. Né? Isso. Que foi a grande enchente que o pátio do Rio o pátio da Santa Fé ficou debaixo d'água. 32 anos. 32 anos. 32 né? anos. Aí tem uma informação que naquela época... De 2018, 2014, a cota está 19 metros e 14, né? E na outra reportagem que eu li, é 18 e 23, então tem essa... Alguma diferença aí, é, diferença. Aí, né? Uhum. Eu não sei de onde foi aquela cota de 19 e 14, mas aqui em Porto Velho está 18 e 23. Não, a cota de 19 e 14 é que a cota era esperada de 19 e 14. E, na verdade, ela aconteceu com 18 e 23. 23, quer dizer, né? Ela foi um metro a mais que as cotas históricas que estavam... Uhum. Menos de um metro, né? Mas, enfim. E, mais ou menos, com essa cota, a água ficou assim, um pouquinho acima dos galpão, né? Isso. Então, é isso que eu falei, tem que subir aquele nível, porque o dia que tiver enchente, vai ficar... Vai perder tudo. É isso que eu queria te perguntar agora. Como é que a gente faz isso, já que esse projeto está pronto, o dinheiro já está entregue, a Santo Antônio Energia vai fazer um enrocamento, quer dizer, a parte dela que é fazer um enrocamento, que é colocar as pedras, enrocamento é isso, né? Colocar as pedras ali na frente para evitar... É, para um dar erosão. Para evitar erosão e evitar o banzeiro, naquela água que fica batendo o tempo todo. Aham. Bom, aquilo ali, o dinheiro já está pronto, já está na mão do pessoal. E aí, se essa sua crítica estiver certa e essa necessidade realmente existir, então nós poderemos estar jogando novamente dinheiro fora. O que é que diz a prefeitura, o que é que diz o Ministério Público? Eu tenho certeza que vai estar jogando dinheiro fora. Tá? Agora sim, eu não vejo nenhuma entidade, ninguém se manifestar em relação a isso, né? Porque assim, não adianta você custar, porque é história. Pô, mas a história... Mesmo com a Torre de Pisa na Itália, está inclinada, a pessoa começa a segurar ela para não cair, né? Aliás, disse que agora ela parou de cair, inclusive. É, está voltando, né? Uhum. Então, houve um cuidado. Se você vai fazer uma obra, você sabe que está numa área manancial, que ali é rio, né? Porque tem o rio cheio naquele local, porque você vai fazer obra em um lugar que vai ter enchente, você vai perder todo o patrimônio. Né? Porque na época que construiu a Estrada de Ferro, os ingleses deviam ter colocado onde é o relógio. Uhum. Mas eu acho que eles quiserem ficar perto do rio, né? Aí botaram ali na beira do rio. Aí é problemático. Tanto que a Estrada de Ferro, diz a literatura, que atenção Santo Antônio. Qual é o problema de Santo Antônio? Porque na época da cheia, da seca, é a cachoeira, né? Então não chega barco nenhum. Então eles desceram mais 7 quilômetros, que é atualmente onde está a estrada, a estação, né? Uhum. De Alpátio. Bom, vou lhe perguntar mais ali a respeito do seguinte. A gente tem ali um bairro tradicional, que é o Triângulo. Triângulo. O Triângulo está se acabando pela erosão. Quer dizer, não foi preciso de que ninguém fizesse alguma coisa para retirar o morador nem nada. A própria erosão do rio já está fazendo isso. Com esse enrocamento,
É possível a gente pensar que o bairro do Triângulo comece a se perpetuar, que seja consertado, corrigido? É, ele vai, até quando não tiver uma outra enchente, né? Você vai estar lá, você vai, assim, a erosão, automaticamente vai diminuir, né? Uhum. Porque essa, a água pode entrar por trás das pedras, né? Isso. Eu não sei a quantidade de pedras que eles vão colocar, não tem esse estudo, não tem essa formação. Mas, assim, vai ficar estável, mas o dia que vir uma enchente vai ficar a mesma coisa. Quer dizer, esse trabalho que está sendo feito, não está sendo feito com um estudo prévio dessa, da parte, digamos assim, hidrológica e geológica do rio? Tá, e o que eu vi pelo projeto, não vi o projeto, pelo visto, acho que não. Vão construir, porque vão restaurar, não é restauração, vai fazer uma revitalização, né? E vai ficar aqui no mesmo, como está, não vai mudar nada. É, vai gerar mais um problema, né? Você já chegou aí a falar a respeito desse assunto com alguém da prefeitura ou Câmara de Vereadores, coisa do estilo? Não, eu tô começando a falar com as pessoas, né? Eu vejo a reportagem, começo a conversar com um, mas é assim que eu tô conversando com os amigos. Esse é o projeto? É o projeto. Uhum. Eu achei bonito. Esse projeto muito bonito, muito, né? Muito bonito, né? Como é que eu podia dizer? Em termos de arte, artisticamente falando, ele é realmente muito bonito. Mas não, eles não se preocuparam com a cota, né? Que quando vir uma enchente vai ficar debaixo d'água. O projeto é muito bonito, é 10 o projeto, mas eu acho que esqueceram isso. Eu acho que eu tenho certeza. Quanto tempo fica, a água fica aqui, no durante que período ela fica aqui que vai colocar isso embaixo d'água? É, um mês? Assim, quando a enchente é rápida, né? Uhum. As cotas sobem muito rápido. Então, mas quando o rio fica cheio, é uma semana, duas semanas, depois vai descendo, né? Uhum. Esse que é o problema. E ali naquele galpão, você dá uma olhadinha, eu não sei se tem uma foto antiga, e dá mais ou menos uns 3 metros, né? Você for lá medir, tá lá o nível do rio onde bateu. Então, é ali que tem que subir. Então, se for 3 metros, tem que subir 4 metros, para dar 1 metro de garantia. Quer dizer, a gente teria ali, eu não sei exatamente quanto... Ah. Mas levantar aquilo ali era a gente conseguir todo o cascalho que a gente tem aqui em volta de Porto Velho para colocar ali dentro e olhe lá, né? É. Viável ou inviável? Como ele é muito importante como na história, né? Uhum. Então, o valor histórico não tem preço. Uhum. Então, eu acho que é viável, né? Porque você vai subir aquele pátio, você sabe que ali é o pátio está de ferro, você não vai perder, né? Você conhece alguma coisa que foi feita em Manaus e em Santarém, em uhum. Belém, uhum. no cais do porto e tal. Seria mais ou menos dentro daquilo ou lá também eles erraram? Eu não tenho muita informação de Manaus, né? Uhum. Porque o correto, o que, que vai fazer? De vez de desmontar os galpão, você sobe através de macaco, né? Você sobe a obra uhum. até a cota que dê a segurança. Depois você faz o aterro, né? Sem desmontar o prédio, né? A edificação. E isso é possível? É possível. Você faz lá fora isso daí. Bom, é normal. Eu vou lhe pedir, João, eu vou lhe pedir um minutinho, vou falar de PEMASA e FAG. Nós estamos discutindo aqui a questão da revitalização do pátio da Estrada de Ferro Madeira Mamoré. Só para vocês, só para retornar um pouquinho o assunto. Essas imagens que vocês viram, que eu vou lhe mostrar aí agora novamente, que é o projeto. Esse projeto foi passado. Isso é fruto de uma série de audiências, de acordos que foram feitos com o Ministério do Trabalho, Prefeitura de Porto Velho, Ministério do Trabalho, não, Ministério Público, IFAM. Enfim, muita gente se reuniu e aprontou isso. Agora, o que nós estamos vendo aí... É um trabalho de cima. Quer dizer, essa é a parte que a gente vê como é que deve ficar. Uhum. Em época normal. Em época de cheia, a gente vai ter problema, com certeza, segundo aqui o João Lacerda me fala. Aqui na frente, eu vou pedir, acelera um pouco mais aí, a gente vai dar uma olhada numa parte que vai ser dinheiro pago pela... Dinheiro pago não, a construção vai ser feita por uma empresa ligada a Santo Antônio Energia, ela que vai construir essa parte. Que é um enrocamento ali na frente do rio. Ou seja, criar um muro de contenção. Isso é feito com pedra mesmo, né? É. Pedra dentro do rio, se eu não me engano. Joga pedra. Então, a pedra já está ali.
é somente criar essa barreira para evitar que ele que a água do rio venha derrubar tudo. É para dar erosão, né? É. É tá isso, na curva do rio, erosão, é. Aí começa a ter uma resistência ali da pedra. Isso resolve? Resolve assim, você impede de a água arrancar os barrancos, né? Certo. Mas não vai impedir da água subir não, da enchente, e lavar não. Ali. Não, vai dar enchente não. Bom, Pemasa e FAG, nós voltamos para o terceiro bloco. Vamos conversar um pouquinho mais a respeito desse assunto. Trocar o óleo do seu carro não é um luxo, e sim uma necessidade, não é mesmo? Agora, quando essa necessidade te dá o luxo de concorrer a duas TVs de 49 polegadas, aí não tem preço. Isso mesmo, a Castrol e a Pemasa se juntaram para sortear você. Compre 4 litros de lubrificantes Castrol em uma das lojas da Pemasa e boa sorte. Quanto mais cupons, mais chances de ganhar. Peça seu cupom e boa sorte. Sorteio dia 10 de janeiro na Pemasa das Nações Unidas de Porto Velho. Pemasa e Castrol, parceria que dá prêmios. O Centro Universitário FAG oferece a educação à distância. São 20 cursos nas mais diversas áreas, com videoaulas, material didático atualizado em um ambiente virtual dinâmico. A oportunidade para você realizar o seu sonho. Eu tinha vontade de fazer administração, só que eu não tenho tempo. Então, pensando, nossa, existe EAD, tem videoaula, tem a plataforma onde você consegue conversar com o professor. O que você está esperando? Realize! João Lacerda, arquiteto. Ô João, me conta aqui um pouquinho da sua história. Você é filho do velho Lacerda, que do Antônio, cinema. Do Antônio cinema. Lacerda, Antônio do cinema. Lacerda, são seis filhos? Seis filhos, uh-huh. Com minha mãe. Isso. Uh-huh. Seis filhos com minha mãe, mais seis fora, né? Eu acho que por aí assim, né? Eu tenho três com a mulher anterior, uh-huh. Né? Que é na Paraíba, né? Isso. Na Paraíba, né? Então, meu pai sempre gostava de cinema, tinha uma loja, de um comércio, depois passou para cinema, né? E continua essa cultura nossa, né? Vocês continuam. É. Você tem um irmão que continua com o cinema? É o Francisco, né? O Francisco. Que é o dentista. Aham. Uhum. Né? Ele ama o cinema, adora cinema. É, com né? Certeza. É. E a gente da família tem esse... Tá no DNA, né? Adora cinema. O esporte também, né? O esporte tem o Paulo e tem o Antônio, né? Que a gente precisava do esporte. Né? Os dois que fazem MMA. Eu não sei mais agora o que é que eles estão fazendo. Mas, enfim, era nessa linha aí. Continua com a academia e continua, tal. Né? Aham. Os dois são advogados, né? E tem uhum. Essa parte de esporte que eles gostam. E você não entrou para essa linha, não? O negócio foi arquitetura. Arquitetura, né? Sempre arquitetura. Estudei no Senai, fazia... Era mecânica de autos, né? Depois fui para o Rio de Janeiro fazer arquitetura. Formou-se lá? É. E também entrei na primeira turma da brigada, quando montava a Fronteira de Selva, uhum. Nós somos uma turma fundadora, né? Na primeira brigada. É. Bom, cara, essa história de ser arquiteto e olhar essas coisas. Você está me falando aqui o seguinte, só estou anotando. A Estrada de Ferro Madeira Mamoré, a construção pelos ingleses, já teve um erro crasso, que foi construí-la lá embaixo, na beira do rio. Uhum. Isso ia acontecer algum problema que aconteceu. A segunda é a relação com relação à bitola. A gente tinha uma bitola que não tinha no resto do Brasil, uma bitola diferente. Quer dizer, não ia dar certo também. Uhum. Dois erros. Bom, vamos chegar mais para frente aqui. Nós tivemos a construção da BR-364 em cima dos trilhos. Os trilhos. Precisava, não? Não. Poderia ser feito fora? Fora. Do lado? Do lado, né? Mas não precisa botar em cima, né? Preservava uma coisa? É, preservava, né? Botar em cima. Mais um erro. É, mais outro erro, né? E também tem as pontes já que estão se acabando, que ninguém faz manutenção das pontes. Vamos esperar desabar para fazer. Para Guajará. Não, e das pontes de ferro. É. E aqui a nossa caixa d'água, que também já está lá Tá sofrendo feio. O tempo. Tá sofrendo feio. Pelo tempo. É, tá feio. Você vai lá sempre para dar uma olhada nessas coisas, né? Eu gosto de dar uma olhadinha em geral, uhum. Né? Também na época do eu estava no conselho, que eu fui o fundador do conselho de arquitetura, eu tinha um grande alerta pelo Forte Pinto da Beira, né? Certo. Aí eu ia com o general para fazer uma restauração, que para mim é a maior obra do estado de Rondônia, em termos de história, é o Forte, né? Está lá você, Alex Paletó, o general anterior, que agora... É, general. Uhum. A gente começou, teve o general Novaes, que sempre ia, né? E tinha o outro general, que era o...
Poti, né? Não, Poti, não. É o... Teve o Poti, também foi, se interessou por isso. E o general Leal. Que está agora aqui. E o anterior, que também me fugiu o nome aqui, que está lá na escola, está na AMAN. Que é o Novaes, né? Novaes? Eu acho que é o Novaes. É Novaes. Se eu não me engano. Sempre o conselho dava apoio, a gente fez o evento. Mas não fez, não aconteceu nada? Não, disse que vou começar a dar uma mexida lá no forte, né? Uhum. Que as pessoas desabando, vão puxar bem pro lugar para não desabar. Fazer, né? Com uma torre de pizza. É. Uhum. Só que aqui demora demais, né? Para você fazer esse tipo de serviço. Bom, você tem umas obras aqui que foram feitas na época do Roberto Sobrinho. Uma, aliás, eu vou voltar um pouquinho antes. Na época do Carlinhos Camurça, ele pensou em construir a orla do rio, que saía daqui e ia até onde? Santo Antônio. Até Santo Antônio. Viável ou não? É viável, mas você tem que subir o nível, né? De novo, aquela história. Se você vai fazer, você tem que ver a cota, né? Uhum. Então você vai jogar dinheiro fora. É, Parque das Águas, que foi o Roberto Sobrinho. Também. Se tivesse... Eu avisei, também tinha perdido tudo. Se tivesse feito... É, tinha perdido tudo. Bom, tudo que... é da manancial, né? É. O que fazer com essa história dos mananciais? Eu estive a semana passada lá numa cidade chamada Humaitá, que também sofre com isso. São diversos rios que desembocam ali no Madeiro. Madeiro é a grande caixa d'água. Mas tem uma época das cheias em que a cidade sofre um bocado. E eu acho que, assim como nós, outras tantas aí no estado de Rondônia. O que fazer com isso? Aprender com as águas ou corrigir? Tem que aprender com as águas, né? E corrigir, né? Porque assim, você não pode ficar brigando com a natureza. Se você acha que alaga ali, você tem que resolver o problema. E você tem informação até onde vai a cota da água, né? O nível da água. Então você não pode ficar repetindo esse erro a vida toda, né? Então, porque quando você começa a repetir o erro a vida toda, você está jogando dinheiro fora. Dinheiro público, né? E tem que ter cuidado desse dinheiro público. E se você faz a coisa correta, você só faz uma vez, né? E fazendo coisa aqui errada, vai fazer várias vezes. Na época do Roberto Sobrinho, nós tivemos ali 11 milhões de reais que foram gastos na recuperação dessa área, que hoje está sendo novamente tratada como área para recuperação. É recuperação. Mas o que eu vejo é não se preocupar com a cota, que não subiu a cota nenhuma. Então, novamente vai vir enchente, vai ficar debaixo d'água. Esse que eu fico preocupado. E assim... E parece, como é normal, todo mundo acha normal, ninguém fala nada disso, né? As pessoas têm que se preocupar. Né? Porque o dinheiro, a gente tem que fazer bem feito, fazer uma vez, acabou, e o resto é manter. O Conselho de Arquitetura e Urbanística e o CREA não podiam fazer alguma coisa de informação para resolver isso? Eu acho que os conselhos têm que se manifestar, né? Mas nada ainda? Eu não vi nada, nenhuma manifestação, nenhum dos conselhos. Você ainda faz parte do Conselho de Arquitetura, não? Não, não. Foi... Assim, eu fui o primeiro presidente, né? Fui fundador, né? Isso. Mas atualmente eu estou mais na casa de apoio, né? Eu mudei o meu foco. Seu foco. E o pessoal do CREA também não está vendo isso? Porque isso aí é obra de engenharia. Engenharia, né? Principalmente a parte da engenharia devia se manifestar. Eu tenho vontade de falar com o pessoal da engenharia. Bom, eu não sei o que a gente pode fazer, mas eu vou chamar o CREA para essa conversa aqui. É muito bom. Já que é uma conversa que nos interessa, eu estou trazendo uma opinião de um técnico e que eu acho que tem que ser levado em conta na hora que a gente está fazendo essa discussão, esse debate, porque eu vi muita gente que não é da área técnica com isso. A gente tem aqui muita gente que pode falar a respeito da hidrologia, da geologia do rio, da formação daquela área... E que poderia estar emprestando seu conhecimento para que aquilo saísse da forma mais certa. Também assim, na época do Chiquilito, que eu fui fazer o camelódromo, eu fiz Chiquilito, aqui alaga. Aí eu falei, deixa pra lá. Aí passou uns 3 meses, alagou. Aí eu falei, Chiquilito, eu falei que você devia ter feito uma forma de um barco, porque o dia que alagar, você está dentro do barco. Aí passou um tempo sem falar comigo, né? Era muito amigo do Chiquilito e ficou muito puto, né? Eu falei, pô, não precisa ser gente. Teve uma época também que eles fizeram uma ponte lá, no bairro da União. Aí passou uns meses depois. Estou lembrando, aquela ponte de madeira. Debaixo d'água. Eu falei, pô, não estou vendo as cotas. Até vi as cotas do rio, né? Que ligava ali, em cima da Baixa da União. É. Ligava a Herbert de Azevedo com a parte lá do morro do... Se deve que eles inauguraram. E no outro dia estava debaixo d'água, uns dias depois. Então as pessoas não aprenderam a lição com a natureza, né? A propósito, o que, que a gente pode fazer com o camelódromo? A gente tem hoje aqui um camelódromo que fica ali na Rio Branco.
tem na frente uma praça que é a Jonatas Pedrosa. Lá na frente a gente tem a praça dos sapateiro, do né? Sapateiro. É. E a gente tem lá embaixo aquela coisa que terminou virando talvez um ponto de ônibus, que nem isso mais é. Pensa que acabou, não sei. Para onde é que a gente pode fazer? O código de postura não funciona nessa cidade? É porque devia funcionar, né? Assim, os estudos não estão sendo bem feitos, né? Tem que ter o estudo, né? E eu não sei se o pessoal que faz aqui, parece que não são o pessoal da terra, ou eles não se preocupam com... Ou não conhece. Ou não conhece, né? Mas eu tenho certeza que todo mundo sabe. Mas eu acho que é normal, alguma coisa. Tem alguma coisa errada. Né? Porque todo mundo sabe que a Rogério Verbe, ali fica debaixo, é a área que o rio chega, né? Ali tem uma coisa interessante, que há uma construção, que é o prédio do Tribunal Regional Eleitoral. Eleitoral. Que está em cima, não é dizer assim que está do lado, não. Está em cima de um canal. É. Em cima do Igarapé. Todos eles ali. Está na hora de falar de São Cristóvão e Socibra, e eu fico imaginando o que é que a gente pode fazer para dar à nossa cidade alguma coisa que a gente pode chamar de consistida. Eu me preocupo com essas coisas, eu não sei. Eu estou vendo aí muita gente falando que aquilo ali é um sonho, o meu querido Anizinho Goraeb falando, inclusive, que é o sonho da vida dele. Mas é o seguinte, se você não tiver base para a construção desse sonho, esse sonho pode virar pesadelo lá na frente. Sem nenhuma reclamação com relação a Anísio. Pelo contrário, é bem intencionado, uma pessoa da terra, bem intencionada, que busca fazer o melhor. Mas aí a história é que, sem alicerce, o negócio fica bastante complicado. Vamos lá para o intervalo e eu volto já já. Você faria um plano funerário? Se eu faria... Sim, eu quero proteção. Sim, inclusive eu tenho. Ângelus prevê. Eu tenho Ângelus. Já tenho há muito tempo e ele só tem me trazido coisas boas. Farei. Claro, isso é tranquilidade, né? Faça como eles. Tenha você também Ângelus Prevê, a tranquilidade que cabe em seu bolso. Gente, eu tô impressionada com a quantidade de produtos natalinos que tem aqui na Socibra. Agora, quer saber uma notícia boa? Tá tudo com desconto. É isso mesmo, de 30% a 50% de desconto, nem chegou o Natal e a Socibra já tá liquidando tudo. Você vai ficar de fora? Não, né? Vem pra cá enfeitar sua casa e deixar o espírito natalino tomar conta e ainda economizar. Ó, aqui tem muita opção de presentes também. Aí, pra sua confraternização, amigo secreto, presentes que vão agradar a todos e com um precinho especial. Agora tem uma dica para a volta às aulas. A Socibra tem o maior volta às aulas do estado. É isso mesmo. Aqui você encontra tudo o que tem na lista de material do seu filho e, olha, com muito desconto. Tem ainda comodidade, viu? Se você quiser, pode deixar a lista aqui de material que eles separam tudo para você, na certeza de levar o melhor preço e muita qualidade. Tá querendo mais o quê? Vem economizar aqui na Socibra. O endereço é muito fácil. Rafael Vaz e Silva, esquina com Tabajara. A Socibra espera você e parcela tudo em até 10 vezes. Vem pra cá. O olhar de cada passageiro. Bom, é o seguinte. Eu guardei aqui para o nosso último bloco uma chamada lá para a nossa Casa de Apoio Filhos de Irã. O carnê está aí na tela e é o seguinte, através daquele telefone que eu já passei para vocês, nós estamos juntos fazendo aqui uma ação fraternal, ação fraterna entre amigos, para a construção. O valor de cada cupom é R$100. E esse valor vai ser totalmente investido, isso aqui é de graça, isso aqui foi feito pela gráfica imediata do meu amigo Mikael Esper. E o Mikael nos deu de presente. Eu estou passando aí para vocês pelo seguinte, está aí o telefone na sua tela, compra e ajuda a todos nós. A gente nunca vai saber quem é que vai precisar de um apoio para uma pessoa que esteja com câncer. E não precisa ser maçona nem nada não. Qualquer pessoa vai ter apoio, qualquer pessoa pode se utilizar das instalações. Belas, bonitas instalações que foram feitas pelo meu querido, aliás, doadas. Eu gosto sempre de dizer isso aqui, porque isso aqui é uma obra de todo mundo, mas doada pelo meu querido
João Lacerda, arquiteto, e que está precisando começar o ano que vem. E é somente através desse tipo de apoio, de ação, é que a gente consegue grana para tocar. João, a gente está chegando no final do programa e eu queria que você falasse um pouco a respeito dessas obras e do mercado aqui agora de Porto Velho, como é que anda. A gente teve aí um boom no mercado imobiliário, agora me parece que a coisa deu uma baixada. Os preços de imóveis chegaram a um nível mais ou menos igual àquele que a gente tinha aqui antes da construção das usinas. Mas, todo dia a gente tem engenheiro sendo formado e arquiteto sendo formado. Para onde é que a gente vai? Se continuar essa economia, a coisa vai ficar feia, né? Uhum. Feia, não, já está feia, né? Uhum. Então, assim, a gente tem grande esperança que 2019, quando o presidente, melhore a economia, né? Que tem que melhorar então, vai ficar feia as coisas. Uhum. E eu acho assim, eu acho que, na minha opinião, vai ficar meio estabilizado e vai, devagarzinho, vai melhorar a economia. Né? E aí melhora também essa área de engenharia, de arquitetura, né? Que é quem toca também uma boa parte da economia. Né? Pô, a parte da engenharia, né? Da construção civil, é muito emprego, gera muito emprego, né? Uhum. E tem que melhorar essa parte aí. Ter o sentido fiscal, diminuir os impostos, para só investir, né? Tem muitas pessoas que não têm casa ainda, tem que ter casa, tem que atender vários padrões, né? Uhum. Simplesmente as pessoas de baixa renda. Bom, tem mais uma coisa aqui que é o seguinte, no bairro Nacional, dali do Porto para baixo, a gente tem uma série de portos chamados de portos informais e que já estão saindo daqui para ir para o Maitá. O caso do Passarão, por exemplo, é um desses. Uhum. E lá embaixo, já perto do Chuelo, perto de São Carlos, a gente tem empresas que estão fazendo portos granileiros. Uhum. O que é que a gente deve fazer com isso aí? Apoiar? Incentivar? Trabalhar para dar mais estrutura para esse pessoal, qual é a linha de, afinal? Porque a gente tem aqui algo que não é uma hidrovia, mas que é um rio navegável. Uhum. E que faz o transporte da economia de Rondônia por ele. Tá. Esse é onde é um bairro Nacional, onde tem aquela parte daquele porto, daquele problema da enchente, né? Uhum. Hoje em dia o pessoal está indo para aquele mais embaixo, que o nível é mais alto, né? E também tem de Maitá, que tem esse pessoal que vai ser bem melhor. Eu estive lá, realmente é muito melhor. Então, aí tem que fazer um grande investimento ali na parte, quando vai para entra pelo hospital do câncer, asfaltar, dá uma condição para o pessoal investir no porto, né? Que é aquela entrada mesmo ali. Eu queria jogar o site aí para... Vamos lá. Aí é o site da Glomaron, tá? De novo fazer aqui tá daí o prédio do Filhos de Irã, tá ali dentro. Associação Amor Fraterno, e eu queria, mais uma vez, reforçar. Nós precisamos dessa casa de apoio. Tem muita gente que está chegando do interior, alugando casa aqui, sem poder pagar, quer dizer, com uma pessoa doente, sem poder pagar a casa, sem poder ir para hotel, uhum. Se juntando aí em diversas pessoas, ficando em condições subhumanas. Então, eu queria pedir, assim, muito, vamos ver se a gente ajuda aqui. Essa é uma obra meritória, não tem ninguém recebendo dinheiro para faturamento maior, muito pelo contrário, a gente recebeu o terreno, está recebendo o dinheiro de vocês para fazer a obra, e a obra será tocada por empresas que sequer estão pensando em cobrar. Eu sei, por exemplo, que o supermercado Irmãos Gonçalves, através do Sr. João Gonçalves, deu um apoio grande lá para dentro do Hospital do Amor, e que vai dar também um apoio aqui para a Casa de Filhos de Irã. Com certeza vai acontecer isso. E eu queria pedir muito aí para vocês, enfia a mão no bolso, vamos ajudar, porque não dá para a gente deixar tudo na mão da dona Deusimar, não, né? E tem grande referência em Cacoal, né? É verdade. Casa de apoio lá, que é excelente. Quem quiser saber como é que é, vai lá dar uma olhada, pergunta como é que é. Vai ser igual, né? Ali é excelente. Uhum. Só que esse aqui vai ser o dobro, né? O tamanho. João, só mais uma coisa. Você pretende levar esse assunto aqui da necessidade de fazer o grade, levantar o piso, levantar a altura lá da Estrada de Ferro Madeira Mamoré, galpão, tudo isso. Você pretende levar isso para onde? Para o Ministério Público? Para quem? No momento assim, eu estou conversando com todo mundo, né? Uhum. Assim que... Está vindo aqui hoje. Está vindo hoje, você convidou, está aí, uhum. Aqui, né? Você gostou do assunto. Né? Eu acho muito importante onde você fazer, você tem que ter essa informação, né? Às vezes a pessoa tem informação e não faz nada, né? Fica só vendo, né? Eu acho que a pessoa tem que ver que vai dar problema, né? Futuramente vai dar problema. E aí você vai jogar esse recurso fora para ele investir melhor.
Essa é a minha opinião. Brother. Ok, meu irmão. Muitíssimo obrigado. João Lacerda foi meu convidado de hoje. Bom, o assunto está aí. E eu acho que ele começa a tomar uma movimentação na hora que a gente começa a ver que aquilo que está sendo mostrado de cima, ele precisa ser visto também por baixo. É uma preocupação que deve ter a Prefeitura, o Ministério Público de uma forma geral, o IFAM, enfim, todos os órgãos ambientais que estão envolvidos nesse assunto. E nós não estaríamos de fora de uma dessa. Tá? É nosso dever levar essa informação até a população e promover essa discussão. É da discussão que nasce a luz. Bom, amanhã, às 20h30 da noite, a gente está aqui para mais programa Léo Ladeia. Eu desejo a todos boa noite, bom sono, bons sonhos. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Valeu, João.